E zero cinza número 4. Resolva os seguintes cálculos naquele ritmo. Bora, bora, bora. E tem A, ah, e tem A, ah, e tem A. 15. sabe O que é isso? É divisão. Divisão às vezes também pode ser só dois pontinhos. Por exemplo, ó, 15, dois pontinhos, três. Isso aqui também. Ó, 15 dividido por 3. Legal? Mas, ó. Como é que funciona 15 dividido por três? Certo? Eu quero fazer aquele método chá. Vamos fazer. De praticar. Ó. Como que eu gosto de resolver método W? Eu sempre pergunta primeiro. Esse primeiro número. Ele tem que ser maior que o que está lá dentro, que é o denominador, o numerando. Só não precisa nem saber esses nomes, entendeu? O que você importa? Esse número aqui, o primeiro número, tem que ser menor que o número lá de dentro. 1 um é menor, tem que ser maior. 1 um é menor? Opa, é, então não dá, a gente vai ter que pedir ajuda. O 15 é maior que o 3? Ah, agora sim. Agora a gente pode fazer a pergunta. Quantas vezes o 3 cabe dentro do 15? Não sei, não sei. então vamos fazer a tabuada. Ó. 3 vezes 1... 3 vezes 2, 3 vezes 3, sem preguiça. 3 vezes 4, vamos já ver se já deu. Vai dar 3, 6, 9, do professor é muito rápido. Ó, 3 vezes 1 é 3, 3 vezes 2 é 6, 3 vezes 3 é 9, 3 vezes 4 é 12. Tá vendo que minha letra aqui não é uma das melhores? Porque eu tô numa mesa digitalizadora. Faz bonitinho no seu caderno, aproveita as linhas do seu caderno. Ou se você tiver. No caderno é melhor, mas enfim. Ah, 12, 13, 15. Então, 3 vezes 5 é 15. Então a gente a pergunta ó, quantas vezes o 3 cabe dentro do 15? 5 vezes. Porque 5 vezes 3 é igual a 15. Então você põe 15 aqui. E subtrai, vai dar zero. Resto 0, Fechou. Essa é a conta. Então, essa aqui é a nossa resposta. 5. Então, 15 dividido por 3 é 5. Vamos fazer isso na B. 50 dividido por 5. Taca lá. 50. Deixa eu pagar para você não confundir. 50 dividido por 5. 5 é, é maior que 5? Não é, mas se é igual, também está dentro. É maior ou igual. Então, beleza. Então, agora a gente faz a pergunta: quantas vezes o 5 cabe dentro do 5? Hum, é o próprio 1, né? Porque 1 vezes 5 dá 5. Aí subtrai. Deu zero. Pelo zero deu resto? Zero acabou. Não. Porque você tem que perguntar: tem mais algum número lá em cima? Ó, ó. ó tem um número aqui. Então, você tem que descer ele. Vai ser o zero. E agora você tem que fazer a pergunta, quantas vezes o 5 cabe dentro do 0? Nenhuma, professor. Isso mesmo, nenhuma. Você tem que pôr zero. porque 0 vezes 5 é 0, você vai subtrair e vai dar o próprio zero. Normalmente essa, essa última etapa a gente não faz, né, porque 0 menos 0 vai dar zero, então você já sabe. Mas a resposta é 10, tá bom? Beleza, 50 dividido por 5 é 10. E tem C, 100 dividido por 2, 1. Hum, vamos fazer, sem preguiça. Certo. Eu acho que é 50, muito bem. Se você consegue visualizar isso melhor ainda, porque 50 mais 50 dá 100. Muito bem. Mas vamos fazer. Oh, se a gente fizesse o mesmo método, o 1 é, menor, é maior ou igual a 2? Não, ele é menor. Então tem que pedir ajuda. Agora o 10 é maior, beleza. Agora a gente vai fazer a pergunta: quantas vezes o 2 cabe dentro do 10? 5. Porque 5 vezes 2 é 10. E aí você vai subtrair e vai soprar zero. E aí você tem que perguntar: tem mais algum número lá em cima? Tem. O zero, você desce ele e aí você vai fazer qual qualquer é é pergunta? Qual é que é a pergunta: quantas vezes o 2 cabe dentro do zero? Nenhuma, então você põe lá nenhuma, porque zero vezes dois é zero. Subtrai deu o resto zero. Agora sim, essa é a nossa resposta: 50 é aqui. Legal e tem lá. Concentra. Ó, divisãozinha. Hum. Se você sempre fizer esse passo a passo, você não vai errar. Tá bom. Tem que fazer o um passo a passo. Então, qual que é o primeiro passo? Ver se o primeiro número ele é maior ou igual ao número que está lá dentro, porque no caso aqui é o 4. Então, ó, tá tudo certo. Então, ó, 3. Ó, então, ó. Vamos lá, o 3 ele é menor que o 4, então tem que pedir ajuda. O 33 já é maior que o 4. Opa, então beleza. Agora a gente tem que fazer a pergunta: quantas vezes o 4 cabe dentro do 33? Já vamos lá no final, porque ó, 4 vezes 10 dá 40. Vamos fazer ao contrário? Será que a gente consegue? Ó, 4 vezes 10 é 40. 4 vezes 9? Você pode pensar que é 40 menos 4, tá bom? Ou se você souber também, 36, melhor ainda. E 4 vezes 9. 8, opa, vai ser 32. Beleza? Aí o 36 ele passa. Então tem que ser o, 3, o 8. O, 8 eles, o 4 só cabe 8 vezes dentro do 33. Porque o 33 passou, não poderia. Por quê? Então a gente faz a pergunta: quantas vezes o 4 cabe dentro do 33? 8. Por quê? Porque o 8 vezes 4 é 32. E aí vai subtrair, vai dar resto 1. E aí a gente pergunta: tem mais algum número ali em cima? Tem. 6, então desce ele. E por que, que a gente põe esse pauzinho aqui em cima? Só para a gente saber que a gente usou ele. Porque se não depois tivesse vários números, 16 perde. Então pega esse ritmo de pegar, descer esse aqui. Ó. Então ele desceu. Não adianta você pôr o um pauzinho lá em cima e não pôr ele aqui embaixo. Né? Mas enfim, faz os dois. <laughs> Aí agora você vai fazer a pergunta. Quantas vezes o 4 cabe dentro do 16? Se você lembra, 4 vezes 4 é 16. Eu não lembrava. Então faz a conta antes. Ó. 4 vezes 1, 4 vezes 1. Ficou. Ficou apertado aqui. 4 vezes 1, 4 vezes 2, 4 vezes 3, 4 vezes 4. Aí aqui teríamos no meio, né? Qual que é? Ó, 4, 8, 12, 16. Então, quantas vezes o 4 cabe dentro de 16? 4 vezes. Por quê? 4 vezes 4 dá 16. Aí você subtrai, vai dar resto zero. E agora essa aqui é a nossa resposta. 84 é a nossa resposta, tá legal? E tem tem E. Concentra, concentra. certo podia ter usado o 4 aqui. É verdade. Vamos ver. O 36 a gente começou lá por um pouquinho. Ó. 30 no mesmo lugar. Ó. 36 dividido por 4. Primeira pergunta que você faz é esse número 3. Ele é maior ou igual a 4? Não. Então ele precisa de ajuda. Uh, o 36 agora é maior? Agora é maior. Então quantas vezes o 4 cabe dentro do 36? 4 vezes 10 é 40. E 4 vezes 9 é 36. Tá bom? Então a gente, qual que é a resposta? No, o 4 cabe 9 vezes dentro do 36. Ou vamos fazer sempre a pergunta: quantas vezes o 4 cabe dentro do 36? 9 vezes. Por quê? Porque 9 vezes 4 é 36. Subtrai, vai dar resto zero. A resposta é 9. Legal? Ah, F, 54 dividido por 6. Olha que legal, eu vou fazer um macetezinho do 9. Eu já vou ensinar agora. Vou até pôr aqui, ó, 54 dividido por 6. Vou até fazer diferente. Olha que legal. Pega aí o seu caderno e vai escrevendo 9 várias vezes. Um em cada linha. Olha que legal. Vai fazendo junto, hein? Não deixa de fazer. 10 vezes. Já que eu fiz certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa, fiz até uma mais. Nem precisa fazer assim. E olha que legal, a gente vai fazer um macetezinho para descobrir a tabuada do 9. Sim, professor, olha que legal. Preencheu tudo bonitinho, organizadinho, o que você vai fazer? Agora você faz aqui, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E agora de baixo para cima você faz ao contrário. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E olha que legal isso daqui, ó. 9 vezes 6 é 54. que eu não entendi ainda? Ó, calma. Ó, se você fizesse 6 vezes 9, daria 54, né? Porque a ordem dos fatores não altera o produto. Ou seja, 9 vezes 6 ou 6 vezes 9, o resultado é o mesmo. Um, e aqui, ó, no F, ele perguntou: ó, se a gente fosse fazer as perguntas, 5, ó, olha aqui em cima, olha aqui em cima. 5 ele é menor que o 6, então a gente tem que pedir ajuda. 54 é maior que o 6? É. Então agora a gente pode fazer perguntas. Quantas vezes o 6 cabe dentro do 54? 9 vezes. Por quê? Porque 9 vezes 6 é 54. Aí a gente subtrai e vai dar resto zero. Então a resposta nossa é 9. E olha que legal. Não sei se você já conhecia esse macete, mas ainda tem uma outra coisa que às vezes você pode pensar de cabeça. Não sei se você já reparou. Mas toda vez que é 9 vezes algum número, pelo menos esses 10 primeiros, bom, 9 vezes 6, repara nele. Ele vai começar com um algarismo a menos, como assim? Ele começou com 5. 9 vezes 3. Eu sei que ele vai começar com 2, sem eu ver. 9 vezes 3, ele vai começar com 2. E depois, tem que inteirar 9. Porque 7, se você somar qualquer algarismo, todos os algarismos aqui, vai dar 9. 8 mais 1, 9. 7 mais 2, 9. 6 mais 3, 9. 5 mais 4, 9. 4 mais 5, 9. 6 mais 3, 9. Tudo vai dar 9. Então é sempre o um número, a, um, um algarismo a menos, e depois, para completar a 9. Como assim, professor, dá outro exemplo? Ó. 9 vezes 8. Eu nem vou olhar ali, ó. Eu sei que vai ser 70, alguma coisa. E para chegar no 9, vai ser 72. Que é sempre um a menos. 9 vai ser 8. 8 vai ser 7. 7 vai ser 6, entendeu? Legal? Espero que você tenha entendido. E tem G. Aqui a gente vai dando aula, vai dando dica, vai dando. Ixi, aqui é, aqui é. É super top a aula. E G, bora lá. Foca aqui de novo. 2, 4, 5, dividido por 5. Faz lá sem preguiça, a gente sempre vai fazer aquele primeiro passo. Pega o primeiro número, ele tem que ser maior ou igual com o número que tá lá dentro. No caso aqui é 5. Ele é menor, então tem que pedir ajuda. 24, opa, 24 é maior. Quantas vezes o 5 cabe dentro do 24? Se você lembrar, 5 vezes 5, esse aqui é bom você guardar em todos os números que é ele mesmo, ó. 2 vezes 2, 3 vezes 3, 4 vezes 4, 5 vezes 5, 6 vezes 6. É bom você praticar muito e decorar isso. De tanto você usar, vai ser natural para você, entendeu? É 25. Então, passou. Então, vamos fazer 5 vezes 4. Vai dar 20. Fiquei com medo. Faz lá desde o começo. Ó. 5 vezes 1, 5 vezes 2, 5 vezes 3, 5 vezes 4. Se você já entendeu essa parte aqui de cima, melhor ainda. Então, você está evoluindo. Mas, professor, não tenho medo, eu quero começar. Vamos no começo aqui. Ó. 5, 10, 15, 20. E se fosse 5 vezes 5, 25? Você reparou também? Você está somando sempre de 5 em 5. Legal? Ah, então, aqui. Ó. O 5 ele passou, porque 25 é 25 é mais que 24. Então, vai ser o 4 que a gente vai usar. Estou fazendo a pergunta de novo. Quantas vezes o 5 cabe dentro do 24? 4 vezes, porque 4 vezes 5 é 20, subtrai lá, ainda vai sobrar 4, né? 0 para 4 é 4, 2 para 2 é 0, né? Ficou 0 aqui. Aí você tem que perguntar, tem mais algum número lá? Tem, o 5. Vamos descer o 5. E vamos continuar aqui a tabuada do, do 5. 5 vezes 6, 5 vezes 7, se eu não sei se eu estou na frente, deixa eu pôr ele mais para cá. Espero que eu não esteja na frente de vocês, hein? Então, 25, 30, 35, 40, 45, opa, chama. Então, quantas vezes o 5 cabe dentro do 45? 9 vezes, porque 9 vezes 5 é 45, e a gente faz a subtração, 45 menos 45 é zero. Se você tem 45 laranjas e come 45 laranjas, não sobrou mais nada de laranja. Caraca, você comeu muita laranja. Podia ser chocolate, né? Seria melhor. Então, essa aqui é a nossa resposta, 49. De qual? De qual? Da G que a gente tá, beleza? Tô um pouquinho bagunçado aí, mas meu chupeta, a última para a gente finalizar com chave de ouro. Pega lá, 1762 dividido por 7, sem preguiça, pega o seu caderno bonitinho organizado. Primeira pergunta que você faz, esse primeiro número tem que ser maior que o número lá de dentro. O 1 é maior ou igual a 7? Não, ele é menor. A gente precisa de uma ajuda. 17, me ajuda aí. Agora o 17 é maior. Beleza. Aí agora a gente vai fazer a pergunta. Quantas vezes o 7 cabe dentro do 17? Sir, não lembro. Vou fazer a tabela aqui. Isso aí. 7 vezes 1, 7 vezes 2, 7 vezes 3, 7 vezes 4. E o legal de você fazer isso também... De tanto você praticar, você vai ver, você vai lembrar que 7 vezes 2 é 14, 7 vezes 3 é 21. E aí você viu que 21 passou, você vai pegar o 14. Ainda eu não consigo fazer isso. Faz do lado aqui, ó. 7 vezes 1, 7. 7 vezes 2, 14. 7 vezes 3, 21. 7 vezes 4, 28. Mas ó, aqui já deu. O 21 passou. Então vai ser isso daqui, ó. Quantas vezes o 7 cabe dentro do 17? Duas vezes. Porque quê? 2 vezes 7 é 14. Aí 14 para 17, 14, 15, 16, 17, dá 3. Ainda tem número lá em cima. Desce e desce 1 por vez, tá bom? Não vai descer 62 de uma vez, carro. Desce o 6, aí você vai fazer a pergunta. Quantas vezes o 7 cabe dentro do 36? Eu sei, professor, vamos fazer, continuar aqui. Ó. 7 vezes 5, 35. É. 7 vezes 6... Ó, quase lá, mas não um passou. Opa, agora passou. 42 passou. Então vai ser 5 vezes que o 7 cabe. Então vamos lá. Então quantas vezes o 7 cabe dentro do 36? 5. Por quê? Porque 5 vezes 7 é 35. Põe para subtrair lá. 5 para 6 é 1. E 3 para 3 é 0. Ainda tem mais um númerozinho lá. Falta o 2. Desce o 2. E agora, ó, o 14 passou. Então o 7 só cabe uma vez. Dentro do 12, porque qualquer pergunta que a gente faz, quantas vezes o 7 cabe dentro do 12? Uma, porque 1 vezes 7 é 7, subtrai 7 para 12, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não vai errar esses números, é 5. Aí, como que não deu o resto zero? Se fosse resto zero, acabou, ia ser 250 uma resposta, mas não é. Na divisão, a primeira vez que acontece isso, você pode fazer o seguinte: você pode pôr uma vírgula aqui e acrescentar um zero aqui. Legal. Aí você vai fazer a próxima pergunta de novo. Quantas vezes o 7 cabe dentro do 50? Continua igual. Só tem que lembrar desse macetezinho. 7 vezes 7, 7. Vamos continuar aqui. Ó. Ó, 7 vezes 7 vai ser 49. Que é o uso importante de você guardar. E 7 vezes 8, opa, ele vai passar. Porque 49 já está bem próximo. O próximo vai ser né, mais, vai ser 56. Beleza? Uh, então vamos usar o 49. Mas você nem precisaria saber que é 56. Mas, beleza. Uh, 49. Então, qual que é a pergunta? Quantas vezes o 7 cabe dentro do 50? 7 vezes. Por quê? Porque 7 vezes 7 é 49. Põe para subtrair. Deu o resto 1. Agora você já pode acrescentar o zero. Não precisa pôr outra vírgula ali, viu? É só uma vez que você põe essa vírgula. Agora você pode fazer a pergunta de novo. Quantas vezes o 7 cabe dentro do 10? Um, oh, professor. Muito bem, aluno. E aí você vai fazer 1 vezes 7 é 7, vai subtrair, vai dar 3. Aí você poderia pôr mais um zero e continuar, ia dar muito. Vamos só ficar com esse aqui, 251 e 71. Então a resposta é 251 e 71. Mas aqui você poderia continuar, fazer a mesma pergunta. Quantas vezes o 7 cabe dentro do 30? Aí você ia pegar aqui, ó, 4 vezes. Porque 4 vezes 7 é 28. Ia subtrair, ia dar 2. Ia para outro zero, sem utilizar o vírgula, você ia fazer outra pergunta de novo. Quantas vezes o 7 cabe dentro do 20? Cabe duas vezes. Por quê? 7 vezes 2 é 14. Aí ia dar é, 6. Aí você é ponto zero. Ia, ia continuando, continuando. Então já tá bom. 251,71. Legal? Então, terminamos vamos uma bolinha e bora para o próxima. Bora, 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 bora. Concentra, vai beber uma água. Que você acha de ter também exercícios feitos personalizados para você? Mande uma mensagem e saiba mais sobre esse serviço. E bora estudar demais! Compartilhe!